parte, o alho ao meio de comprido. Aí eu venho aqui, ó, eu vou lá e tiro o germenzinho do alho, ó, tá vendo, ó? Tá vendo esse germenzinho aqui, ó? Esse bichinho aqui, algumas pessoas já estão aqui comigo faz um tempinho, outras não. Esse bichinho aqui é o que faz a gente o quê? Conversar com o alho, ficar conversando com o alho. Não quero conversar com o alho. Quero que o alho dê sabor, mas eu não quero ficar conversando com ele, não.